E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Snowbreak, né? Então, vamos aqui fazer a continuação da gameplay. Yay. Pegar os presentinhos diários. Oh, cara, tem muita não, muita coisa aqui para coletar. Vamos ver o que eu tenho aqui. Claymore Curucos 1520. Ho, ho, ho. Vamos ver o que temos aqui. System Notice. O cara Snow Bro. Other Satan Redemption Code. Pera um pouco. Other Redemption. Caraca, velho. Ele tá dando mega presentes. Não, cadê? Esse aqui? Isso. Não, esse aqui. System. Era esse aqui. A reason to fight? Aí esse é o outro. Caraca, mano. Mano, what the happened? Ele tá dando muitos presentes. Mais um presentinho. Para um pouco. Era System. Esse aqui. Aí peguei o segundo. Great Waifus. Vamos ver o que ele vai me dar. Nossa, cara. System Notice, e esse é o último presentes. Adjust and Power. Nossa! Cadê? Oh, veio. Que isso, Avatar? Dá pra mudar de Avatar? Ah, Spice Heart. É interessante. Que mais? Vamos ver. Claim All. Já peguei os presentes. Que mais? Que é isso? Pegar esse aqui. Não sei para que serve isso, but eu vou pegar. Dele. Presentes diários. Que mais? Storage. Supplies. Vai expirar. Vou ter que usar. Vou usar tudo.
Não sei pra que servem essas bostinhas. Para não perder os itens. Isso aqui, eu entendi, eu tô entendendo. Storage, entendeu? Entendi. Esse storage, ele vence. Então todos os itens que eu tenho, ele vai sumir. Entendeu? Vai ter que ficar consumindo esse cocô aqui. Ah, agora eu entendi. Ah, cara, é sério que ele vai fazer isso? Game. Random event. Romance game. Ah. Oi, boy. Tô no level 3 de amor. Quem é você? Bye bye. Fazer. Oh. Oh, bosta! Ah, cara!
Bom, não tem mais o que fazer. Eventos. Claim. Ah, tem alguma coisa? Não, não tem mais. Task. Task. Peguei. Operative. Train. Ah, dá pra treinar. Nossa, vou dar uma upada nas minhas meninas aqui. Vou botar um aqui. Vou botar duas aqui. Eu vou passar essa daqui. 1, 2, 3, 4. Coletei 3. Vou passar daqui também. Fala também, 2. Beleza. Oi, pô. Dá pra upar? Não vou upar arma, vou upar ela. Nossa. Upgrade. 1, 3, 4. Upgrade claim. Vou dar uma upada nela daqui. Vamos upar a arma dela. Para sniper. Vou pegar aqui os repetecos. Vou upar ela também. Vamos lá. Vamos pegar uns shotgun. Weapon. Change. Tá bom, vamos ver se tem outra arma. Change.
tem outra. Uma outra arma dela. Change. Não tem. Beleza. E ela daqui tem outra arma. Oh, tem um shot. Oh, caraco. Por que tem essa... Acho que já deu. Ah, não. Neuronics, não. Não tem. Tem parts. Ah, vamos ver se tem parts. Weapon. Não tem partes. Não tem. Tá, e ela? Ela tem. Tem partes. Não, não tem. Mas a mina do shotgun tem. Então, weapon. Parts. Ah! Beleza. Logísticas. Neuronix. Logísticas. Oh. Equipar. Esse aqui. Vamos dar ajuda aqui. Equipar. Neuronics. Cooldown. Activate. Beleza, ah, que merda, tem tanta coisa pra fazer. Supernova. Nossa, os prêmios não param de vir. Ah, task. Oh, level 43. Target. Operative. Logística. Aqui. Neuronics. Não vou.
Não vou upar. Evento. Storage. Partes. Operative. Acho que eu vou trocar o magazine. Train. Não, era weapon. Weapon. Train. Parts. Eu vou trocar o magazine. Ó. Estabilidade. Ataque. Max HP. Ó, vou usar esse aqui. E nela eu vou colocar o magazine. Train. Parts. Magazine. Oh, não tem? É outro. Ah, belezinha. Então, chega de delongas. Agora vamos. Vamos jogar. Main Story. Vou jogar esse aqui. E lá vamos nós. Ah, cara, tem que usar com ela. I'm off. See ya. Ah, tem que dar uma upada nela. Ah, quero metralhadora. On to the next. Let's play. Ten seconds on these. No dodging. Só na surdina. Faster, faster. Oh, bugou, bugou, bugou. Oh, bosta. Morre, desgraceira. What a pain. Oh. Modern medicine is real convenient. Finally. We need to keep moving. Ah, cara, vou ter que upar ela, cara.
Oh, dá pra mudar? Ah, então bom, vou mudar. Eu não quero trial. Pensei que era obrigatório. Move out. Maintain formation. Vai ser com a life. Enemy forces. Waiting orders. Enemy forces fully loaded. Ready. Useless. Loaded. Objective complete. Awaiting orders. Oh, you no lance. Nine long nights. They moved. Fully loaded. Acabou? Que easy. After tonight, the days start getting longer. Ah, não quero ela, quero mudar. Pensei que era obrigatório, mas não é. Então, vai ser o time que eu quero. We are go. Stay quiet. Engage. Seal the area. Target down. Useless. Fully loaded. They have reinforcements. Suppressive fire.
Objective complete. Awaiting orders. Recovered supplies. Ah, bosta! Target down, fully loaded. We need to keep moving. Ah, não quero você. Deploy. We are go. Stay quiet. Enemy forces. Target down. These are important. Acknowledged. Objective complete. Awaiting orders. They have reinforcements. Suppressive fire. Target down. Useless. Ready. Uma volta por trás. E aí, seus palhaços? Engage. Seal the area. Target it down. Loaded. Nine long nights in the name of my own womb. The objective complete. Awaiting orders. These are important. Acknowledged. Couple. Celebrate. Why? Não quero você.
We are go. Stay quiet. Enemy forces. Objective complete. Awaiting orders. Useless. Recovered supplies. Ready. Oh, ho, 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 ho. Que é isso? Deu. Suppressive fire. Loaded. Useless. Nine long nights in the name of my own womb. Eu ia me atacando de costas, cara. Suppressive fire. Morreu. Ah, não, cara. That's my 10,000 steps for the day. Pegar o disco. Fight. Dispatch. Oh, beginner. Walker. Que isso? Que isso, mas vamos dar uma testada. Move out. Maintain formation. Vai ter que fazer o quê, cara? Use jump to reach high ground. Early control. Objective complete. Okay. Awaiting orders. Enemy forces. My 10,000 steps for the day. Move out. Maintain formation. Pra onde?
suppressive fire. Fully loaded. Enemy forces. That's what they pay us for. If things keep going like this, we should be out of here on the dot. Always more work. Don't waste a shot. You're not going to like this. I am reborn! If things keep going like this, we should be out of here on the dot. Oh. We need to keep moving. Tá ficando difícil. Move out. Maintain formation. Pô, agora vou ter que me preocupar. Enemy forces. Target down. Fully loaded. Complete. Awaiting orders. Venha. Enemy forces. Maledito. Fully loaded. Target down. Suppressive fire. Venha. What am I pushing myself like this for? Depois eu faço, cara. Tem tanta coisa pra fazer. Eu vou voltar no jogo principal. Skip.
45, não quero você. Será que tem algum problema se eu usar outro personagem? We are go. Stay quiet. Suppressive fire. Ah, maldição. Fully loaded. Objective complete. Awaiting orders. Useless. Dá um headshot nele. They have reinforcements. Morreu. Recovered supplies. Ready. They have reinforcements. Loaded. Remember how they moved. Belezinha, belezinha. Suppressive fire. Objective complete. Awaiting orders. Acabou. That's my 10,000 steps for the day. Trial, não quero trial. Não quero testar. Nossa, gente insistente, cara. Não quero testar. Personagem novo. We are go. Stay quiet. Loaded. Objective complete. Awaiting orders. These are important. Acknowledged. Recovered supplies. Engage. Seal the area.
fully loaded. Ready. Enemy forces. Suppressive fire. Ah, pensei que era item, meu. Ah, pô. Seal the area. Nine long nights in the name of my own womb. Fully loaded. Useless. These are important. Acknowledged. Ready. Recovered supplies. Recovered supplies. Recovered supplies. Objective complete. Awaiting orders. Don't forget to send me the combat records. Falta pouco. Pouco entre aspas. É, gente, eu vou dar uma finalizada aqui na gameplay. Então eu espero que vocês gostem. Ah, deixa eu coletar aqui os presentinhos. Então é isso, gente. Espero que gostem do vídeo e aguardem os próximos episódios. Valeu!